planeta nunca para. Sob a curva tranquila do horizonte, a vida segue seu curso, sem fim, inquieto, através de céus repletos de luz tempestuosa, através de desertos reduzidos a pó, sob oceanos tão negros quanto a noite, bilhões estão em movimento. As asas batiam contra o vento, o som dos cascos ecoa pelas planícies, em todas as direções, a cada instante, alguma criatura está em busca de calor. Luz, segurança. Migrar não é fugir. É a resistência escrita na carne, memórias gravadas nos ossos. É a história mais antiga que a Terra ainda conta. Mas o caminho para a sobrevivência é repleto de perdas. Para cada andorinha do Ártico que encontra o polo distante, outra cai no mar sem ser vista. Para cada gnu que alcança a pastagem verde, um filhote é perdido para os crocodilos. Para cada monarca que recolhe as asas sob as árvores de Oiamel, 1000 jazem enrugadas. O custo é elevado, mas esse é o preço da determinação na vida. Esta é a história das migrações mais extremas do mundo. Começamos no alto, ao norte. O vento que vem do Ártico é cortante como vidro, atravessa o nevoeiro e a maresia, contorna penhascos cobertos de gelo. Em estreitas saliências reúne-se uma colônia de andorinhas do mar árticas, externa paradisaea. É uma tempestade de asas brancas, gritos inquietos e bicos com pontas vermelhas. Cada ave pesa menos que uma barra de sabão, mas o bando como um todo é enorme, bloqueando qualquer raio de sol enquanto alça voo. Aqui o sol de verão nunca se põe. Ela queima baixa e fria, dourando suas penas enquanto sobe, dá uma volta, 2 vezes, e então inicia a jornada mais longa da Terra. A andorinha do Ártico não migra para escapar do frio. Ela se move em busca de luz. Ela vive no verão, eternamente. Do norte congelado, viaja para o sul com os ventos. Ela desliza sobre as ondas cinzentas, traçando caminhos invisíveis pelo globo. O mundo se desdobra sob ela em cores e movimentos. Geleiras desabando no mar, baleias emergindo da espuma, continentes desaparecendo na névoa. Ele escorrega sempre, ele caça durante o dia. A andorinha do mar flutua na água, depois dobra as asas e mergulha, deslizando sobre a superfície. Um lampejo prateado. É uma enguia da areia se contorcendo no bico. Ela sacode o sal das penas e sobe novamente. Por dias, semanas, meses, esse ritmo continua. Voo, mergulhando, alimentar. As ondas se elevam como montanhas, cristas brancas açoitadas por ventos com força de furacão. A andorinha do Ártico avança, batida de asas após batida de asas, pena contra a tempestade. O sono chega fragmentado. Um hemisfério do cérebro repousa, o outro explora. Fique atento aos predadores devido ao colapso repentino de uma onda gigante. Para as mudanças de humor do vento, as tempestades chegam sem aviso. A andorinha do mar luta a cada segundo, seus músculos uivando, suas penas encharcadas, seu corpo submerso pela água. Muitas fracassam aqui, penas molhadas demais, asas exaustas demais para se manterem firmes. Um corpo espirala em direção ao mar turbulento. Outra embarcação se choca contra as ondas ondulantes. Essas perdas são inevitáveis. A morte deles alimenta o plâncton, alimenta os peixes, alimenta as aves que ainda virão. Acima do caos, uma gaivota rapineira circula. Sua silhueta escura contrasta fortemente com as ondas prateadas. Um olhar penetrante e firme avista uma andorinha do mar hesitante. A andorinha do mar pressente a sombra. Tente realizar transações bancárias para dar uma reviravolta, cavalgando ao sabor do vento, mas seu pequeno corpo já está em perigo. O escua mergulha, garras estendidas, bico cortando o ar carregado de chuva. A andorinha do mar se move bruscamente para o lado, esquiva-se por um instante e cambaleia novamente. Penas voam enquanto o predador ataca. As garras cravam-se na asa molhada e o bico a dilacera. Algumas andorinhas do mar são engolidas pelo ar, outras caem, destroçadas, no mar. Os necrófagos abaixo, como peixes e plâncton, aproveitam o banquete repentino. O escua paira sobre as ondas, contorcendo-se contra o vento, rasgando, alimentando-se enquanto a tempestade ruge. Este é o duplo desafio da migração. Os elementos e os caçadores,
Cada tempestade, cada onda, cada sombra no céu cobra seu preço. Milhares morrem de exaustão, hipotermia e fome. Milhares mais são arrebatados por escuas que atacam os fracos, os lentos, os cansados. No entanto, cada andorinha do mar caída sustenta a vida em algum lugar. Seus corpos servem de alimento para o plâncton. Que tipo de alimento para peixes? O que comem as aves marinhas e os grandes predadores? Os dias passam numa sucessão implacável. As andorinhas do mar estão castigadas, as asas feridas pelo sal e pela tempestade, as penas rasgadas, sem energia. Alguns se agrupam momentaneamente na crista das ondas, flutuando, tremendo antes de se lançarem no trecho seguinte. Um escua ataca novamente. Relâmpagos rasgam o céu, a água bate com força em suas asas e o vento dobra seus corpos à sua vontade. Mesmo assim, os sobreviventes seguem em frente. Mesmo nas horas mais violentas, a migração continua. O Ártico fica para trás, desaparecendo na névoa. A linha do Equador está se aproximando. A luz muda. O brilho branco e puro do norte dá lugar a um dourado profundo. O ar fica mais denso, úmido e vibrante com o calor. Lá embaixo, o oceano passa de um tom acinzentado para um azul safira, quente, vasto e inquieto. Nuvens de tempestade se formam no horizonte. Aqui as andorinhas do mar entram em um mundo diferente. Abaixo deles, o oceano tropical fervilha de movimento. Peixes voadores emergem da superfície, deslizando em arcos cintilantes antes de desaparecerem novamente nas sombras. Golfinhos percorrem as ondas, agitando-as para cima, caçando em grupos. Baleias saltam à distância. Por um instante, o céu reflete o mar. Ambos girando, ambos vivos, mas a beleza esconde o perigo. No ar as fragatas pairam, silhuetas negras de asas longas que nunca tocam a água. Com uma única volta mergulham, obrigando aves menores a soltarem suas presas, arrebatando-as antes que alcancem as ondas. Uma andorinha do mar se separa do grupo, o peixe brilhando em seu bico. Segue-se uma fragata. Ele submerge. A andorinha do mar se contorce e bate as asas freneticamente. A fragata ataca uma, duas vezes, e a presa da andorinha do mar cai, perdida no mar. O predador não a persegue mais. Ela retorna à correnteza rio acima. O calor se intensifica. O vento torna-se instável, aumentando e diminuindo repentinamente. Tempestades surgem de céus claros e paredes de chuva varrem o oceano até que ele fique plano. As andorinhas do mar sobem mais alto, em busca de ar mais fresco. Abaixo delas, correntes equatoriais turbilhonam, ricas em plâncton e vida. Mas para as andorinhas do mar não há descanso aqui. O calor lhes consome as forças. O sal incrusta suas penas. Suas reservas de gordura diminuem. Alguns vacilam. Uma delas desce muito baixo, com as asas pesadas e as penas escorregadias pela umidade. O ar não oferece sustentação. Ela cai, atingindo o mar como uma pedra. As ondas a levam embora. Pequenos peixes se alimentam de seu corpo. Horas depois, o plâncton proliferará naquele mesmo local. Ainda assim, a maioria deles perdura. Os sobreviventes seguem em frente. De alguma forma, cada pássaro sabe o caminho. Sem bússola, sem um mapa. Puro instinto, memória, a fraca atração dos campos magnéticos. Sua rota serpenteia pela costa africana, através de desertos onde a areia encontra a maré, passando por ilhas rodeadas de corais. Eles não vão parar, não podem. Descansar demais é morrer. Suas asas cortam o vento. Milhares de quilômetros ficam para trás em silêncio. Então, certa manhã, o mar fica branco. O ar fica mais denso, pesado de sal e frio. Icebergs flutuam ao longe. A andorinha do mar chegou à Antártida para seu segundo verão. A jornada de polo a polo terminou, mas logo começará novamente. Aqui, a ave pousa pela primeira vez em meses. Suas patas vermelhas pousam em uma plataforma de gelo flutuante. Ao redor deles, pinguins caminham desajeitadamente e grasnam. Focas tomam sol e escuas esvoaçam no céu pálido. Por um instante ela repousa, com os olhos semicerrados e o corpo tremendo de exaustão. Nessa terra congelada, a andorinha do mar se alimenta mais uma vez. Eles mergulham entre as fendas no gelo, capturando pequenos peixes e krill na superfície.
As águas da Antártida são ricas, a comida abunda e, por um tempo, o ar se enche com seus cantos. É verão novamente, e a luz aqui não se apagará por meses. Mas o preço de tamanha distância é muito alto. 70 mil quilômetros, a largura total do planeta, todos os anos. Muitos não conseguirão voltar. Predadores espreitam ao longo do caminho. Caçadores, gaivotas, tubarões e homens com redes que se estendem de horizonte a horizonte. O menor erro de cálculo, uma mudança na correnteza, a falta de vento, pode acabar com a jornada num instante. Mesmo assim, eles seguem em frente, é da natureza deles. Ao longo de sua vida, um pássaro pode voar a distância até a lua e voltar. Nem uma vez. 2 vezes, e sempre retornará ao mesmo penhasco, ao mesmo ninho, ao mesmo parceiro à espera na luz do Ártico. Geração após geração percorrem o mesmo circuito invisível. No extremo norte, o gelo marinho derrete mais uma vez. Os penhascos ficam nus e ressonantes, mas logo começam a aparecer pontos tênues contra o céu. Primeiro, algumas, depois centenas, então milhares. Eles retornam como partiram, rápidos e silenciosos, cortando o nevoeiro e o vento. A tundra explode em uma vida breve e intensa. Musgo, flores silvestres e insetos. E nesta curta e dourada estação chegam as andorinhas do mar árticas, com suas asas tremendo de exaustão. Eles pousam, gritam e começam a fazer ninho. Seus filhotes nascem em questão de semanas. Peludos, cinzentos e frágeis, eles contemplam o horizonte. Seus pais os alimentam, cuidam deles e os ensinam a pular. E logo quando o verão ártico se despede e a luz começa a diminuir novamente, os filhotes os seguirão. Eles se levantarão com os mesmos ventos. Voe da mesma maneira, enfrentando as mesmas tempestades. Esse ritmo se repete em ambos os hemisférios. Em outro continente, a terra começa a tremer. Um trovão baixo e distante cresce e cresce até se tornar uma maré viva. Aqui, 1 milhão de capacetes começam a se mover. O amanhecer surge sobre o Serengeti como a lenta abertura de um olho ancestral. O ar vibra com o zumbido baixo da vida, estampagem de capacetes, caudas em movimento. A respiração subindo na névoa. Sob um céu sombrio, a terra está inquieta. A poeira se espalha em ondas pelas planícies. Ouro brilhando à primeira luz. E então, como se convocados pelo vento, eles começam a se mover. Os gnus, conochaetes taurinos, em número superior a 1 milhão, avançam em disparada. Cabeças baixas, chifres reluzentes. O som de seus movimentos é como um trovão. O chão treme sob seus pés. Eles não são apenas animais em movimento. Eles são o próprio pulso da terra. Para essas criaturas, a migração não é uma escolha. É uma herança. As chuvas começaram a diminuir no sul e com elas a grama que sustenta essa maré infinita de vida. Em algum lugar distante, relâmpagos cortam o céu. O cheiro de mofo permanece no ar. As manadas pressentem a presença do vento e do calor através de quilômetros de planícies. E assim a seguem uma vasta linha de movimento ininterrupta que se estende de um horizonte ao outro. Bezerros com apenas algumas semanas de vida balançam ao lado de suas mães. Suas pernas finas tremem, mas a matilha não pode esperar. Os fortes avançam. Os fracos lutam para acompanhar. Predadores observam da grama alta, movem-se como sombras através do ouro. Do calor cintilante, os leões emergem. Seus músculos se tensionam sob a pele marrom, suas caudas balançando em perfeita sincronia. A matilha pressente o perigo. Os capacetes aceleram, a poeira explode, uma leoa emerge de seu esconderijo correndo agachada, com os olhos fixos em um filhote. Uma perseguição irrompe pela planície. A leoa salta, suas garras cravando-se na carne. O filhote cai, a manada se aproxima. Ao redor dela, a manada continua correndo. Em questão de segundos, tudo acaba. Uma morte alimentará muitas. Hienas, cães selvagens e guepardos também abocanham sua parte da manada. Com o aumento da temperatura, os gnus se dispersam pela savana, pastando enquanto se movem. Eles abaixam a cabeça, rasgando a grama seca com a boca e agitando o rabo para espantar as moscas. Zebras se misturam a eles. Juntos, eles formam uma aliança instável. Primeiro percebemos o perigo. O outro se move mais rápido. Os filhotes mamam enquanto caminham, roçando-se nos flancos das mães. Seus gritos são suaves e plangentes. Lá no alto, os abutres circulam amplamente com paciência e deliberação.
Eles sabem o que vem a seguir. Para cada 1000 que sobrevivem, dezenas cairão. Para a fome, até a exaustão. As mandíbulas que aguardam na relva. Ao cair da noite, o calor se abate sobre a terra. Os rebanhos avançam lentamente, ofegantes, com os flancos arqueados pelo esforço. A poeira cobre suas peles, tingindo seus corpos castanhos de cinza. Mas então, o vento muda de direção. O cheiro de chuva retorna. Cabeças se erguem, orelhas se movem nervosamente. Mais adiante, o trovão ribomba novamente. A energia percorre as fileiras e o movimento recomeça. As planícies ganham vida novamente, um rio caudaloso fluindo para o norte. Dias depois, o grupo alcança seu primeiro grande obstáculo, o rio Grumete. De suas margens lamacentas, a tensão é palpável. A água se move lentamente, escuro, errôneo. Sob a superfície, crocodilos espreitam, imóveis, mas vigilantes. Seus olhos amarelos perfuram a linha d'água, seguindo cada tremor, cada casco que se aproxima demais. Os primeiros gnus param na margem. Bebem, hesitantes. Os outros se aglomeram atrás deles. Eles continuam. Então alguém salta. Esse simples ato quebra a quietude. O rio irrompe. Corpos se atiram na água. A matilha os segue, mergulhando de cabeça na correnteza, impulsionada pelo medo e pelo instinto. Os crocodilos saltam para cima, suas mandíbulas se fechando com um estalo, produzindo o som de ossos quebrando. A água fica branca e depois vermelha. Um bezerro relincha. O som é breve, abafado pelo rugido da travessia. Alguns se afogam, pisoteados por outros. Alguns são arrastados pela correnteza, mas para cada bezerro que cai, outro alcança a outra margem, pingando, ofegante, vivo. Os vivos sobem por cima dos corpos dos mortos. Quando os últimos cascos deixam a água, as margens ficam cobertas de carcaças, um banquete para crocodilos, abutres e cegonhas marabu. Em poucas horas, o ar fica repleto de insetos. O rio, rico em lodo e sangue, nutrirá os campos rio abaixo. Nos dias seguintes, os sobreviventes se deslocam e se espalham pelas planícies do norte. A grama cresce verde novamente, viçosa e alta, repleta de vida. As mães pastam incansavelmente, recuperando as forças. Os bezerros tornam-se mais ousados, correndo pela chuva. Raios cortam o céu e trovões ecoam lá de baixo. Tempestade e cascos se entrelaçam. Mas o ciclo nunca termina. Quando as chuvas cessarem, os rebanhos seguirão para o sul, refazendo seus passos por centenas de quilômetros. Os mesmos rios, os mesmos perigos, as mesmas perdas. Ano após ano, geração após geração, o padrão se repete. É o pulsar do Serengeti. 1,5 milhão de gnus, sempre em movimento, tornando-se para sempre a terra que nutrem. A migração deles molda o mundo ao seu redor. Ao pastarem, cortam a grama que, de outra forma, queimaria nos incêndios da estação seca. Ao se moverem, seus cascos revolvem o solo, enterrando as sementes. Quando morrem, nutrem não apenas os predadores, mas também a própria terra. Os minerais presentes em seus ossos enriquecem as planícies. Seus restos mortais nutrem os rios, que, por sua vez, alimentarão a pastagem da próxima geração. Um único gnu percorre mais de 800 quilômetros durante sua vida, atravessando uma paisagem tão vasta quanto qualquer oceano. Sem ele, o Serengeti silenciaria. A noite caiu. O sol se põe em uma nuvem de poeira, tingindo o horizonte de fogo. Silhuetas longas e finas se estendem pelas planícies. Os rebanhos diminuem o passo, aliviando o ritmo com o ar fresco. Os bezerros se aconchegam junto às mães, encostando a cabeça em seus flancos quentes. Por algumas horas, a grande marcha é interrompida. Os únicos sons são a respiração, grunhidos suaves e o farfalhar da grama. Mas ao longe, outra tempestade se aproxima. O vento traz de volta o cheiro da chuva. Eles se levantarão em breve. Em breve, o trovão retornará. Uma luta semelhante está se desenrolando a quilômetros de distância. Não no ar, não em terra firme, mas na água. O amanhecer no Pacífico brilha prateado. Sob a superfície, o mar está vivo e em movimento. Milhares de formas brilham como moedas à luz. Todos sabem para onde precisam ir. O salmão vermelho, Oncorhynchus nerca, nascido em lagoas de água doce tranquilas, retorna ao lar, deixando para trás a vasta selva de água salgada. Algo ancestral os atrai. É uma espécie de mapa magnético. Um aroma que eles se lembram desde o nascimento. O rio o arrasta rio abaixo.
O oceano desaparece atrás deles, substituído pela brisa fria da foz do rio. A correnteza acelera, pressionando-os como uma parede viva. Mas eles seguem em frente, músculos tensos e caudas batendo no ritmo. Sua jornada começa aqui. Isto não é um retorno à sobrevivência, mas sim ao fim. Para o salmão, o último ato de vida é rio acima. A princípio, a água é vasta e de movimento lento. Focas patrulham o estuário, sombras estilizadas deslizando sob a superfície à espera de retardatários. Gaivotas pairam no ar, garras estendidas, seus gritos cortando o ar, buscando lampejos de vermelho. O salmão permanece nas profundezas. Seus corpos vermelhos cintilam quando a luz do sol penetra as águas rasas, cada escama refletindo um céu fragmentado. Nadando em cardumes, atraídos uns pelos outros instintivamente, eles ganham força e velocidade. Quando uma foca salta, estalando as mandíbulas, o cardume explode. Um redemoinho prateado gira, contorce-se, divide-se e reforma-se. O predador calcula mal a correnteza. Um único peixe desvia-se rapidamente para um lado e escapa. Acima, uma gaivota mergulha com suas garras, mas a resistência da água dispersa sua presa. No entanto, um salmão azarado, ficando para trás, transforma-se num lampejo carmesim quando a foca o puxa para longe da correnteza. Outros se aventuram por caminhos mais profundos, criando barreiras, obrigando o predador a persegui-lo e assim cansando seus músculos. Rio acima, as corredeiras rugem sobre as rochas e os salmões saltam em arcos espetaculares. Ursos caminham na água, garras afiadas, mandíbulas estalando. Águias mergulham, garras afiadas, mas o movimento coletivo do cardume, com espirais fechadas, mergulhos repentinos e arcos de salto, desvia muitos ataques. A escola se move como uma só. No entanto, alguns caem, alimentando os predadores. A água sobe, arrastando os sobreviventes. A cada quilômetro percorrido, a situação se torna mais difícil. A água se estreita, rochas se erguem como dentes. A correnteza engrossa, empurrando-os para trás. Os dias passam. As escamas começam a perder seu brilho prateado. Os corpos longos e finos que outrora percorriam as profundezas do oceano estão agora começando a mudar. Os hormônios inundam suas veias, transformando-os para a batalha final. Eles arqueiam as costas, suas mandíbulas se curvam cruelmente e sua carne fica carmesim. Os machos se curvam e se amassam, suas bocas retorcidas como armas. As fêmeas carregam o peso dos ovos em seus ventres. Eles saltam sobre as cachoeiras, caudas chicoteando contra a correnteza. A água se rompeu ao seu redor numa nuvem de orvalho branco. Repetidamente eles recuam, atordoados pela força do rio. Contudo, a cada vez, erguem-se novamente, impulsionando-se para cima em rajadas furiosas de poder. O som do seu esforço ecoa pelo vale, o estalo das suas caudas, o sibilo da água corrente e o rugido abafado da persistência. Os ursos aguardam nas margens, com os olhos fixos no brilho avermelhado da torrente abaixo. Um jovem urso pardo entra no riacho com as garras à mostra, um único golpe, e um salmão salta da água. Ele se debate uma, duas vezes e então fica imóvel. O urso dilacera sua carne, deixando a cabeça e os ossos para que corvos, águias e raposas os encontrem. Mesmo na morte, a jornada do salmão continua. Seus nutrientes nutrem tudo o que o rio toca. Aqueles que escapam se aventuram mais para o interior, atravessando florestas de cedro e pinheiro. Águias voam baixo, suas garras tocando a água. O ar vibra com o zumbido dos insetos atraídos pela matéria em decomposição. Por baixo da superfície, os corpos colidem uns com os outros. Amassado, sangramento, determinado. Mesmo assim, continuam a aumentar. Mesmo assim, eles não param. Finalmente chegam aos riachos onde nasceram, pequenos filetes que serpenteiam entre o cascalho e as pedras. Ali a água corre límpida e fria, rica em oxigênio, perfeita para a próxima geração. As fêmeas começam a cavar ninhos, abanando o cascalho com a cauda até que cavidades apareçam. Os machos pairam por perto com as mandíbulas cerradas em uma luta breve e brutal. Eles lutam não para viver, mas para morrer primeiro. As batalhas são silenciosas, exceto pelo sibilo da água revolta. Dentes rasgam, carne se dilacera, sangue turva o riacho. Quando os ninhos estão prontos, as fêmeas liberam seus ovos. Centenas, milhas. Os machos se movem ao lado delas,
liberando leite na correnteza. A vida recomeça, exatamente neste lugar onde termina. Os ovos afundam no cascalho, escondidos sob pedras e lodo, e ao redor deles os pais enfraquecem. Suas cores se tornam escarlates e acinzentadas. Seus olhos ficam turvos, suas barbatanas se rasgam. Eles se afastam, sem mais lutar contra a correnteza. Seus corpos são levados pelas mesmas águas que um dia desafiaram. Em poucos dias, o rio se enche de morte. Cadáveres alinham-se nas margens, barrigas brancas ao sol. Mas isso não é uma perda, é uma transformação. Ursos os arrastam para a floresta. Águias os despedaçam entre os galhos. A chuva lava seus restos mortais para o chão. O nitrogênio da sua carne infiltra-se nas raízes das árvores. Anos mais tarde, esse nitrogênio retornará ao rio quando essas mesmas árvores caírem. O ciclo se completa. O salmão morre, mas sua essência perdura no vale, em cada ser vivo que cresce perto do riacho. E sob as pedras, a próxima geração espera. Os minúsculos ovos tremem enquanto a vida se agita em seu interior. Os dias passam, depois as semanas. Finalmente, pequenos alevinos translúcidos emergem. Eles flutuam em poças tranquilas, alimentando-se dos últimos vestígios de sua gema. Com a chegada da primavera, eles descem o rio, passando pelos ossos de seus pais, em direção às águas amplas e cintilantes do curso inferior. A viagem de ida começa tão silenciosamente quanto terminou a volta para casa. Eles crescerão em lagos e depois migrarão para o mar. Nadarão por milhares de quilômetros de oceano, traçando caminhos invisíveis sob as ondas. Alguns cruzarão o Pacífico Norte até o Japão, a Rússia e o Alasca. Alimentar-se-ão de plâncton, krill e outras pequenas presas. E então, daqui a 4 anos, talvez 5, a ligação virá novamente. Atração magnética, o cheiro de pedra e cedro e o local de nascimento. Dos milhões que partiram, apenas alguns retornarão. O custo é imenso. A recompensa é eterna. O rio depende tanto da morte deles quanto da vida. Sem eles, os ursos morrem de fome, as águias se dispersam, a floresta desaparece. Mas com eles, esses ecossistemas prosperam. À medida que o último salmão afunda na correnteza, seu corpo começa a se dissolver. As balanças flutuam como faíscas, a carne amolece. Os ossos ficam brancos, presos entre os juncos. Os insetos chegam e o rio leva embora o que sobra. Do oceano, além da foz do rio, uma onda rompe a superfície. Pequenas asas captam o vento, delicado. Certo, o amanhecer surge sobre as vastas planícies da América do Norte. Com a luz vem o movimento. As minúsculas asas se abrem com um tremor, captando o primeiro fôlego do dia. A borboleta monarca, Danaus plexippus, não mais pesada que uma pétala de papel e não maior que a palma da mão de uma criança, alça voo. Suas asas laranja e pretas tremulam na brisa. O ar é rarefeito, o mundo vasto, mas a monarca continua voando. Este é o início de uma das maiores jornadas da Terra. A jornada percorre toda a extensão de um continente. Das pradarias de Asclépia do Canadá às florestas densas do centro do México, a borboleta monarca segue caminhos invisíveis. Ela voará milhares de quilômetros, cruzando rios, montanhas, desertos e cidades. No entanto, a borboleta que inicia essa jornada jamais verá seu fim. Cada geração carrega a tocha apenas até certo ponto. A primeira eclode no calor da primavera, bebe das flores, acasala e põe ovos antes de morrer em poucas semanas. Desses ovos emerge outra geração, pálida e trêmula a princípio, depois vibrante e confiante. Eles continuam rumo ao sul, movidos pelo mesmo instinto. Quando a 4ª geração alça voo, o verão acaba, o ar fica frio, os dias encurtam. Esses últimos sobreviventes farão o que ninguém antes conseguiu: completar a jornada. Eles retornarão a uma floresta que seus ancestrais conheceram. Elas surgem em ondas brilhantes, nuvens alaranjadas flutuando sobre campos de milho e flores silvestres. Suas asas captam o sol e o dispersam em reflexos acobreados. São atraídos para o sul, impulsionados por correntes de ar que os elevam mais alto que as águias. Os ventos açoitam suas asas. A chuva os encharca. Alguns caem, derrubados por tempestades. Outros se perdem no oceano, exaustos, com as asas silenciosamente dobradas sob as ondas.
mas mesmo na morte, eles servem à vida. Seus corpos alimentam pássaros e besouros, e sua poeira retorna à terra para nutrir a próxima floração da Asclépia. Os sobreviventes seguem em frente. Através do Texas, pelos vales da Serra Madre, eles tecem uma fita viva de movimento. Todas as noites, eles descansam nas árvores, centenas deles amontoados para se aquecerem. Elas tremem na escuridão, suas asas se sobrepondo como escamas, respirando em uníssono. Ao amanhecer, o frio desaparece e as árvores ganham vida. 1000 asas se desdobram, trêmulas, brilhando como fogo. Seus corpos são delicados, mas sua resiliência é incomparável. Eles se orientam de acordo com o ângulo do sol, ajustando cada aba conforme o dia avança. Quando as nuvens obscurecem a luz, elas seguem o tênue sussurro do campo magnético da Terra, percebido em fibras nervosas não maiores que poeira. Cada borboleta monarca nasce já sabendo para onde ir. Finalmente, após meses de voo, as sobreviventes chegam às terras altas do centro do México. Aqui o ar fica frio e parado. As montanhas se erguem como muralhas de sombra, suas encostas cobertas por abetos ancestrais. Este é o fim da estrada. Este é o lar. Ao pôr do sol, as primeiras borboletas monarca descem para a floresta. Elas se agarram aos troncos, aos galhos, umas às outras. Suas asas se fecham e a floresta escurece, não com a noite, mas com asas. Chegam mais milhares, então milhões. Em poucos dias, a floresta verdejante se transforma em um inferno de fogo. Cada árvore arde em cores, laranja, dourado e preto. Borboletas se agrupam em busca de calor, formando densos tapetes que balançam na brisa da montanha. Quando o vento sopra, elas ondulam como brasas. Quando a luz do sol atravessa a copa das árvores, elas brilham. Durante meses, eles permanecem aqui, quase imóveis. Seus corações desaceleram, suas asas enrijecem. Sob as árvores, o chão está macio com seus destroços, asas rasgadas, corpos encolhidos e olhos imóveis. Mesmo agora, o custo de sua jornada nutre a terra. Suas formas minúsculas, ricas em nutrientes provenientes de milhares de flores, retornam à terra. Os pinheiros bebem da decomposição. Na primavera, a floresta floresce com mais vigor. A morte das borboletas monarca já deu lugar a uma nova vida. Quando a temperatura sobe novamente, a grande agitação começa. Os sobreviventes despertam, suas asas tremendo mais uma vez. Elas bebem o orvalho, esticam-se e lançam-se para cima em rajadas brilhantes. É hora de ir para o norte. Elas se elevam acima da copa das árvores e retornam ao céu, seguindo o caminho de seus ancestrais. Uma a uma, começam a morrer ao longo da jornada. A viagem de volta é mais longa do que suas vidas podem suportar. Contudo, ela não termina. Cada uma deposita seus ovos em folhas de serralha antes de cair. Outra geração dará continuidade ao trabalho iniciado. A corrente permanece intacta. Semanas depois, novas lagartas eclodem. Listradas de preto, branco e amarelo, alimentam-se vorazmente das folhas verdes da erva leiteira. Crescem rapidamente, trocando de pele repetidamente até ficarem penduradas de cabeça para baixo e imóveis. Então, a transformação começa. Dentro de cada crisálida de jade forma-se um novo monarca. As asas mal são visíveis através do exoesqueleto. Quando este se abre, a borboleta emerge, úmida e trêmula. Ela espera pelo sol, desdobrando lentamente as asas. Então, com algumas batidas hesitantes, alça voo ao vento. O ciclo recomeça. Nenhuma borboleta monarca completa a jornada sozinha, mas juntas elas criam uma cadeia que atravessa continentes. Através de fazendas e florestas, montanhas e planícies, seu movimento molda ecossistemas inteiros. As flores que visitam desabrocham graças a elas. As sementes que carregam se estendem muito além do seu alcance. Até mesmo suas mortes enriquecem o solo que alimentará a próxima geração de vida.
Ao pôr do sol sobre as montanhas do México, a floresta volta a brilhar. As borboletas monarca adormecem em seu sono final, dobrando delicadamente as asas, e o ar se enche com o sussurro suave de milhões delas repousando juntas. Acima, o mundo se abre amplo e azul. Para cada migração no céu, há uma no mar. Para cada borboleta monarca, uma baleia. Para cada asa frágil, uma barbatana que esculpe as profundezas. A jornada nunca termina. Ela simplesmente muda de forma. O mar é escuro e infinito. Sob sua pele vítrea move-se uma sombra. Imenso, lento, deliberar. Uma baleia jubarte, Megaptera novae angliae, nascida em águas tropicais quentes, desliza agora pela imensidão gélida do mar polar. Sua respiração sobe como névoa contra o ar frio, uma breve nuvem que desaparece ao vento. Ao redor flutuam icebergs cujas partes inferiores brilham em tons turquesa na penumbra. A baleia expira mais uma vez e então afunda, mergulha na quietude. Durante meses, ela se alimentou, fartando-se de krill e pequenos peixes nessas ricas águas do norte. Cada gole engole cardumes inteiros. Ela abre bem a boca, sua garganta dobrada se expandindo como uma rede. A água entra com força e, em seguida, sua grande língua pressiona para cima, filtrando-o através das placas do barbilhão. Esses pentes flexíveis capturam a vida marinha. O cardume de krill cintilando em tons de rosa na penumbra verde, alheio ao leviatã entre eles. A baleia vira-se lentamente, boca escancarada, suas nadadeiras cortando arcos de luz. Mas a temporada está terminando. O sol se põe a cada dia, o gelo engrossa e o alimento logo desaparecerá sob o frio. Está na hora de ir. A baleia vira para o sul. Ele viajará a mais de 16 mil quilômetros do fim do mundo aos mares tropicais. Não comerá novamente até seu retorno. De agora em diante, cada movimento virá de suas reservas. Ele se preparou bem. Seu corpo está inchado devido à gordura acumulada durante meses de fartura. Os dias passam, o mar muda. De cinzenta e fria transforma-se em azul e quente. Cardumes de peixe cintilam sob sua passagem. Golfinhos juntam-se a ela por um tempo, esvoaçando como sombras prateadas ao redor de suas barbatanas. Ela se move em um ritmo constante, emergindo a cada poucos minutos para respirar. Sua respiração deixa um rastro pelo oceano, breves e rítmicas marcas da vida no vazio. Às vezes, outras baleias respondem. Suas notas profundas e ressonantes viajam pelas profundezas, carregando mensagens por centenas de quilômetros. O canto da baleia jubarte é único. É um padrão assombroso de gemidos e gritos. Cada cidade canta uma versão diferente. A cada ano, a música evolui. Os machos cantam mais nas lagoas calmas onde competem por parceiras, suas vozes subindo e descendo em refrões intrincados. Mas mesmo aqui, longe dos locais de reprodução, ela cantarola suavemente enquanto viaja. Semanas se passam, o oceano aquece. Está se aproximando do Equador. Ao redor deles, a água fervilha de vida. O plâncton floresce à luz do sol. As águas vivas pulsam como lanternas. Peixes tropicais se espalham sob suas nadadeiras. Seu destino está à frente. Lagoas rasas e ensolaradas onde nasce uma nova vida. Aqui nas águas calmas do Pacífico, ela dá à luz. O filhote emerge com a cauda primeiro, deslizando para o mundo, guiado pelo toque da mãe. É pequeno, pesando apenas algumas toneladas, mas já forte o suficiente para nadar. Ele vem à superfície para respirar pela primeira vez, enchendo os pulmões do recém-nascido. A mãe permanece por perto, envolvendo-o com seu corpo enorme e protetora. Nessas águas há calor e segurança, mas não há comida. As baleias não se alimentam aqui. Para a mãe, cada batida do coração consome a gordura que ela armazenou no norte. Os dias se transformam em semanas. O filhote cresce, nutrido por um leite espesso e cremoso.
Ele aprende quando subir à superfície, quando mergulhar e como se manter por perto quando os tubarões se aproximam. A mãe observa cada movimento do bezerro, guiando-o com empurrões e chamados. Todas as noites, sob a luz da lua, elas repousam em águas rasas, seus corpos à deriva com a maré. Mas o perigo espreita até mesmo ali. Certa manhã, o mar estremece com gritos distantes. Orcas, um grupo à caça. A mãe reúne forças e posiciona seu filhote entre si e as profundezas. As orcas se aproximam, elegantes e negras, com suas manchas brancas brilhando ao sol. A mãe chicoteia a cauda, batendo na água com um som semelhante a um trovão. Ondas quebram para fora. As orcas mergulham e depois emergem novamente, coordenadas, incansáveis. Por horas, a perseguição continua até que as baleias cheguem a águas rasas, onde os assassinos não podem segui-los. As orcas estão recuando, mas não sem deixar cicatrizes. Sobreviver tem um preço. Bezerros são perdidos todos os anos. As mães enfraquecem. Ainda assim, nada é desperdiçado. Aqueles que caem alimentam o mar. Seus corpos afundam, girando lentamente no azul, descendo a escuridão até atingirem o fundo do oceano. Ali, na escuridão silenciosa, o cadáver se torna um mundo. Peixes bruxa e tubarões adormecidos chegam primeiro, dilacerando a carne. Caranguejos e vermes os seguem, cavando tocas profundas. Ao longo dos anos, até mesmo os ossos são consumidos por bactérias que extraem energia de seus olhos. A morte de uma única baleia sustenta a vida no abismo por décadas. De volta às águas quentes e rasas, os sobreviventes se preparam para partir. A mãe emagreceu. O bezerro, agora forte, terá que aprender a nadar longas distâncias. Juntos, eles seguem novamente para o sul. As águas ao redor fervilham com centenas de baleias, todas empreendendo a mesma longa jornada de volta para casa. A migração para o norte é uma peregrinação por mundos em constante transformação. As tempestades estão aumentando, as ondas estão quebrando. O filhote cavalga ao lado da mãe, protegido por seu corpo imenso. Ela respira profundamente. Cada expiração cria uma nuvem de névoa sobre as ondas. Quando ela mergulha, o filhote a segue, aprendendo a prender a respiração por mais tempo a cada dia. Quando ela canta, ele escuta. Essa canção o guiará através dos oceanos muito depois que ela se for. Os dias se transformam em noites. O mar escurece e esfria. Logo, eles retornam às suas áreas de alimentação. As águas polares fervilham de vida. O krill forma cardumes em nuvens rosadas. As baleias abrem suas bocas e saltam para cima entre os bancos de areia, com a água jorrando de suas mandíbulas. Para o bezerro, é o primeiro verdadeiro banquete. Para a mãe, é a salvação. O oceano fervilha de sons. O ranger do gelo, o murmúrio da corrente, os cantos profundos e ressonantes das baleias ecoando sob a superfície. Aqui, nas profundezas frias e escuras, o grande ciclo se completa. A gordura será armazenada novamente, força recuperada, e quando chegar a hora, eles voltarão para o sul. A migração da baleia jubarte não é um movimento simples. São 16 mil quilômetros de resistência, ano após ano, geração após geração. Ao cair da noite, a baleia sobe para respirar pela última vez. Ela emerge à superfície em meio a uma explosão de espuma e ruído. Suas barbatanas se elevam antes de deslizar de volta para o mar. A superfície se suaviza atrás dela e o mundo para. Mais adiante, a música dela continua. E em seu rastro, algo se agita. Seguindo a mesma tendência, o luar pinta a areia de prata. A maré murmura suavemente contra a costa. Das trevas além das ondas, uma sombra surge, ancestral, lento, deliberar. Uma tartaruga de couro, Dermocheles coriácea, emerge das ondas. Seu casco brilha como pedra molhada, estriado e negro, enquanto suas enormes nadadeiras cavam sulcos na areia.
Ela se move com esforço, cada movimento trabalhoso. Este é um vestígio da era dos gigantes, quando os répteis dominavam tanto a terra quanto o mar. Mesmo assim, ela continua aqui, inalterada, imperturbável. Sua carapaça não é dura como a de seus primos menores, mas sim coriácea e flexível, projetada para suportar as pressões esmagadoras das profundezas. Seu corpo é quente o suficiente para nadar em águas geladas e leve o bastante para flutuar por oceanos inteiros. Ele viajou desde as águas frias do Atlântico Norte, esta estreita faixa de areia nos trópicos, retornando ao seu local de nascimento. Sob a luz da lua, ele para. O ar está pesado de sal e com o cheiro do mar. Então, com movimentos lentos e cuidadosos de suas nadadeiras traseiras, começa a cavar. A areia é espalhada em rajadas rítmicas. O buraco se aprofunda até que seus movimentos se tornem medidos, quase ritualísticos. Ela põe seus ovos, redondo, gentil, brilhando em branco no escuro. Uma após a outra, elas caem silenciosamente no poço, sem esferas frágeis. Por um instante, ela repousa, o corpo imóvel. Seus olhos escuros e ancestrais captam a luz das estrelas. Então, ela começa a cobrir o ninho. A areia cai em ondas, ocultando os ovos. O buraco desaparece sob sua varredura final. Ele se volta para o mar. A viagem de volta é lenta. Cada impulso deixa uma marca na areia até que a próxima maré a apague. Ao chegar às ondas, ele para mais uma vez. Uma onda se enrola em torno de suas nadadeiras, a espuma sibilando sobre sua carapaça. Ela desliza para a frente novamente sem peso e desaparece na água escura. Para ela, o mundo se torna luz e movimento. Ela nada sem esforço, suas barbatanas cortando as ondas como asas. Diante dela se estende o oceano aberto, vasto, escuro, repleto de perigos e vida. Semanas se passam. Ela se alimenta de águas vivas, sua garganta revestida de espinhos voltados para trás que agarram suas presas escorregadias. Ela mergulha fundo, mais profundo que qualquer outro réptil, até 1000 metros, onde a pressão esmaga o aço. Aqui embaixo, no frio e na escuridão, ele se sente em casa. Seu sangue transporta oxigênio com eficiência. Seus músculos trabalham incansavelmente. Ele desliza entre mundos. A superfície é ensolarada e brilhante, as profundezas silenciosas e eternas. Ao longe, naquela mesma praia, a areia começa a tremer. Os ovos eclodiram. Cabeças minúsculas abrem caminho entre os grãos, suas barbatanas batendo freneticamente. Filhotes, mal do tamanho da palma da mão, emergem às dezenas. A noite fervilha de movimento. Centenas de figuras minúsculas correm em direção ao mar, impulsionadas pelo vento. Eles se movem em direção à luz. O brilho da lua na água, o brilho do horizonte. Mas a praia não está vazia. Caranguejos fantasma emergem de suas tocas, estalando suas garras. Gaivotas circulam no céu, seus gritos agudos e famintos. Pequenos peixes aguardam nas ondas. Filhotes correm de um lado para o outro. De cada 100 que emergem, apenas alguns chegam ao mar. De cada 1000, talvez apenas um sobreviva até a idade adulta. Os que morrem alimentam os caranguejos que escavam a areia, as aves que espalham seus restos mortais e os peixes que nutrem os recifes de coral. Seus ovos enriquecem as dunas, dando origem à vegetação que mantém a costa firme contra o vento. No mar, os sobreviventes desaparecem no azul profundo. Eles vagam por anos, levados por correntes invisíveis, vivendo entre a superfície e as profundezas. Alguns atravessam oceanos inteiros antes de se desenvolverem. Cruzam o Pacífico, o Mar dos Sargassos e contornam o Cabo da Boa Esperança. Eles seguem a temperatura e a maré, sempre atraídos pela abundância. A migração da tartaruga de couro é uma das mais longas da Terra. Dos trópicos às águas polares, elas viajam milhares de quilômetros seguindo as proliferações de águas vivas.
Em mares frios, elas se enterram sob o gelo flutuante com seus corpos aquecidos e flexíveis. Suas longas e afiadas barbatanas movem-se com graciosidade. E, no entanto, apesar de toda a sua força, a sua jornada é repleta de perigos. Muitos nunca voltam. Afogam-se em redes de pesca. Sufocam-se com plástico à deriva, confundindo-o com as suas presas, as águas vivas. Outros são apanhados por tempestades e ondas, com as suas carapaças marcadas por hélices. O custo da sobrevivência é alto. Mas para essa linhagem, ininterrupta desde a era dos dinossauros, o instinto de sobrevivência permanece absoluto. Anos depois, uma fêmea retorna. Talvez seja a mesma tartaruga que emergiu sob aquela mesma lua, agora mais velha, com cicatrizes, coberta de cracas e enorme. Ela encontra a mesma praia, guiados pelo magnetismo. Por causa de alguma memória gravada em seus ossos, a praia mudou, agora mais brilhante, mais barulhenta, mas ela permanece imóvel, rastejando mais uma vez pela areia. Suas grandes nadadeiras varrem o ar, sua respiração áspera contra o vento. Novamente, ela cava. Novamente, ela se deita. O ciclo se repete como tem acontecido há 100 milhões de anos. Ao amanhecer, suas pegadas brilham à luz. Duas longas trincheiras que levam de volta ao mar. A maré começa a subir, levando-as embora. Logo a areia estará lisa novamente, como se nunca tivesse existido. Mas sob a superfície, sob o calor do sol, seus ovos repousam. Dentro de cada um batimento cardíaco se intensifica. Com o tempo, a praia voltará a se agitar. Lá em cima, a lua surge mais uma vez. As ondas sussurram contra a areia. O oceano se estende imensamente, intacto. Sua superfície brilha com luz. As ondas se fundem com a água cintilante iluminada pelo luar. Este é um mundo sem fim. Os antigos marinheiros ainda vagueiam por aqui. A própria vida nunca para de se mover. A quilômetros de distância, outra luta começa. A noite cobre o rio. A névoa se enrola sobre a superfície, suave e prateada ao luar. Algo está se movendo por baixo, longo, organizado, silencioso. Uma enguia com a pele lisa como seda molhada desliza pela água escura. Seu corpo ondula como fumaça e seus músculos se movem em perfeito ritmo. Esta é uma enguia europeia, Anguila. E esta noite ela deixa seu lar. Durante anos viveu no rio, uma sombra entre os juncos, uma caçadora na lama. Conheceu a torrente das cheias da primavera e a quietude da lama do inverno. Alimentava-se de vermes, insetos e pequenos peixes. Agora, algo mais profundo chama. Um puxão do mar de além do horizonte. A enguia prateada inicia sua jornada. Sua pele escurece na parte superior, sua barriga empalidece. Camuflagem perfeita para o oceano aberto. Seus olhos se arregalam. É dentro dela que a transformação começa. Seu estômago está se dissolvendo. Ela nunca mais vai se alimentar. Movidos por um único propósito, alcançar o mar e desovar. Eles seguem rio abaixo, juntando-se a outros. Milhares deslizam sob a superfície iluminada pela lua, silenciosos como fantasmas. Passam por vilarejos adormecidos, sob pontes e eclusas, através de estuários carregados de sal. Cada um segue a mesma força, o mesmo caminho escrito no sangue. Na foz do rio, a maré sobe. As enguias provam a água salgada, seu primeiro contato com o oceano. Ali, a corrente as arrasta. Nadando em direção a ela, implacáveis, impulsivas, afastam-se, cruzando a costa, a plataforma continental, rumo ao vasto Atlântico. O mar se estende infinitamente. As ondas movem-se sob um céu sem lua. Nas profundezas escuras, silhuetas agitam-se. Plâncton, águas vivas, o tênue brilho da vida bioluminescente. Enguias avançam, seus corpos cintilando fracamente com um azul prateado. Sua jornada as levará por milhares de quilômetros, através do frio, através da corrente, através do vazio infinito. Semanas se transformam em meses. Tempestades passam por cima, invisíveis.
O oceano fica mais profundo, mais escuro, mais frio. Mesmo assim, as enguias nunca param. Viajam por instinto, guiadas talvez por campos magnéticos ou pelo leve gosto de água de um lugar que nunca viram. Esse lugar está localizado no coração do Atlântico, o Mar dos Sargassos, uma correnteza flutuante de água morna e cristalina, entremeada por tapetes de algas douradas. Aqui, a luz do sol filtra-se em faixas. Abaixo, a água brilha num tom verde suave. É ao mesmo tempo berçário e cemitério. Enguias prateadas chegam, cansadas e exaustas. Seus corpos brilham como vidro polido. Ali desovam, os machos libertam nuvens de leite e as fêmeas espalham inúmeros ovos na água. O mar enche-se de vida invisível, silenciosa, suspensa. Por um instante, a água dança com pó prateado, a promessa de uma nova geração. Então, tudo acabou. Os adultos deslizam rio abaixo. Seus órgãos, já em decomposição, falham completamente. Não tem forças para retornar. Sua carne se dissolve no mar, seus ossos afundam nas profundezas. Os andarilhos do rio desapareceram, mas a partir de seus corpos, a vida recomeça. Os ovos eclodem em larvas minúsculas, transparentes e delicadas, com formato semelhante a folhas de salgueiro. Elas flutuam entre as algas sargasso, invisíveis à luz. Levadas pela corrente do Golfo, derivam para o norte e para o leste, viajando milhares de quilômetros pelo oceano. Eles não caçam nem se escondem. Elas simplesmente flutuam, alimentando-se de vida microscópica, crescendo lentamente e ganhando força. Meses se passam, as estações mudam, as larvas atravessam o vasto Atlântico, invisíveis a olho nu. Ao se aproximarem da costa europeia, começam a se transformar novamente. Seus corpos encolhem e engrossam, elas se transformam em enguias de vidro, transparentes, esguias e fantasmagóricas. Em águas rasas, sob o luar, cintilam como cristal vivo. A corrente as leva em direção aos estuários, onde a água doce encontra a maré. Ali, o instinto desperta mais uma vez. As enguias rumam para os rios. Esta é a sua casa, mesmo que você nunca a tenha visto. Eles seguem rio acima contra a corrente, deslizando entre os juncos, por baixo das pedras, por todos os riachos que encontram. Alguns sobem pela grama úmida para alcançar os lagos depois da chuva. Outros se escondem em valas, canais e nos leitos escuros de pântanos esquecidos. Estão presentes em rios por toda a Europa. Do Mediterrâneo aos fiordes da Noruega, eles levam vidas escondidas, silenciosas e secretas. O tempo flui ao redor deles como água. Eles crescem. Corpos minúsculos se esticam em formas flexíveis. Músculos ondulando sob a pele vítrea. Eles caçam ao crepúsculo. Uma minhoca à deriva, um inseto caído, o cheiro de decomposição. Tudo é capturado com precisão fulminante. Suas mandíbulas se fecham, seus corpos se entrelaçam e se contorcem, dilacerando a presa na escuridão. Os rios são ao mesmo tempo berço e luva. Lúcio e garças espreitam nas águas rasas com paciência mortal. Rãs desaparecem em mordidas repentinas. Enguias jovens, ainda translúcidas, são capturadas por trutas e percas por acaso. Apenas aqueles rápidos o suficiente para aprender a arte da invisibilidade sobrevivem. Eles se escondem na lama durante o dia e só saem quando o mundo escurece. Elas escurecem, ficam mais pesadas, alimentando-se do que o rio oferece. Agora são chamadas de enguias amarelas, com a pele de um dourado escuro. Na quietude dos leitos lamacentos do rio, elas esperam. Elas pressentem a mudança das estações, gelo, degelo, florescimento e decomposição. E então, certa noite, algo desperta novamente. Um puxão, uma lembrança, o chamado ancestral do mar. Um a um, eles se transformam novamente. Suas barrigas ficam prateadas, seus olhos se arregalam, seus corpos se tornam mais esguios. Eles começam a se mover. É a mesma jornada, mas ao contrário. O mesmo rio, a mesma maré, o mesmo chamado na escuridão. Eles estão voltando para casa, para um lugar que nunca viram. Mas poucos terão sucesso. As barragens bloqueiam o caminho deles. As luzes os desorientam. A poluição está envenenando a água deles. Muitos ficam presos nas redes antes de chegarem ao mar. Mesmo assim, alguns ainda conseguem escapar. Esses poucos retornam ao oceano. Desaparecem no Atlântico, fundindo-se mais uma vez com a grande corrente. E em algum lugar, naquele vasto círculo de algas douradas e quentes, sua jornada terminará como começou.
Ao amanhecer, sobre o rio, a superfície se agita. Sob o reflexo do céu e das nuvens, formas esguias voltam a se mover. Eles brilham fracamente à luz, a próxima geração. Nascido das profundezas, trazido para casa pelo mar. A quilômetros de distância, uma odisseia semelhante se desenrola no céu. O deserto permanece imóvel sob um sol escaldante. A areia ondula como a água, estendendo-se infinitamente em todas as direções. O calor brilha nas dunas, a vida se esconde nas sombras, nas frestas, em raros aglomerados de arbustos, e no silêncio, algo muda. Pequeno, verde, quase invisível. Um gafanhoto do deserto, Xistocerca gregaria. Suas antenas se contraem, suas patas se enrolam, ele salta. Sozinho parece insignificante, um inseto verde claro em um vasto mundo de areia e vento. Mas o deserto se lembra da chuva. Nuvens rodopiam no horizonte, densas e baixas, murmúrios de trovão. O ar se adensa com o cheiro de umidade e poeira. Então a chuva cai. A terra rachada a absorve avidamente. Sementes que permaneceram dormentes por anos despertam da noite para o dia. A grama irrompe da areia. Flores desabrocham. O deserto se torna verde e com essa breve abundância, uma transformação começa. A lagosta solitária sente isso primeiro, uma profunda mudança interior. Sua cor escurece, passando de um verde suave para um dourado reluzente. Suas asas endurecem, seu corpo se alonga, sua mente muda. Onde antes fugia dos outros, agora os procura. Do outro lado do deserto, milhares de outras pessoas estão passando pela mesma metamorfose. O toque de uma perna contra a outra libera serotonina, transformando não só o corpo, mas também o cérebro. A figura solitária se transforma em um enxame. Durante o dia, elas se reúnem. Ao entardecer, o chão ondula com o movimento. E ao cair da noite, milhões se movem juntas. O enxame se eleva com ventos quentes, transformando o céu em uma nuvem viva e em movimento. O sol escurece por trás de suas asas. O som se intensifica, um chiado seco e interminável, como chuva sobre metal. Agora são imparáveis. Atraídos pelo aroma e pelo calor, pelo brilho verde das plantas em crescimento, deslocam-se para o norte, partindo da Somália, atravessando o Mar Vermelho em direção à Arábia, ou para o oeste, rumo ao Sahel e ao Níger. Os ventos de monção continuam a soprar na Etiópia, no Quênia, no Sudão e em outros países. Quando descem, a transformação da terra é imediata. Um campo de painço vira restolho em minutos. As árvores são despidas, sua casca roída até se estilhaçar. Os arbustos desaparecem. Até os espinhos dos cactos são roídos. O mundo abaixo deles desvanece do verde para o castanho e depois para o silêncio. Mas em meio a essa tempestade, o caos também reina. A fome é implacável. Os que estão na frente devoram primeiro. Os que estão atrás ficam para trás, cobertos de poeira. As asas se desfazem com o impacto, as pernas quebram. A exaustão cobra muitas rédeas. Seus corpos caem, frágeis e esgotados, nutrindo a terra abaixo. A morte é constante. As plantas caídas se decompõem rapidamente com o calor, seus tecidos moles liberando nitrogênio e fósforo no solo. Em poucas semanas, novos brotos surgirão da poeira. Os predadores também percebem a oportunidade. Na orla do deserto, abelharucos aparecem, com suas asas reluzindo em tons de turquesa e dourado. Eles abrem caminho em meio ao enxame, capturando gafanhotos no ar. Gaviões mergulham com precisão cirúrgica, suas garras se fechando sobre corpos que se debatem. Nas dunas, lagartos de cauda espinhosa aguardam imóveis, capturando tudo o que cai. Ao pôr do sol, milhares de morcegos emergem, suas asas coriáceas riscando o céu. Eles comem até ficarem com o estômago cheio. Mesmo assim, não é suficiente. Para cada lagosta comida, 100 escapam. O enxame avança. Sobre o Golfo de Aden, atravessam o mar. Bilhões de corpos frágeis carregados pelo vento. Alguns caem nas ondas, as asas encharcadas, afundando como chuva. Peixes sobem à superfície para se alimentar. Gaivotas mergulham. Mesmo aqui, os mortos sustentam os vivos. Os dias passam. Eles chegam às terras altas do Iêmen e depois seguem para Omã, Irã e Paquistão. Os agricultores acendem fogueiras para espantá-los. As crianças tocam tambores. Nada importa. Quando o enxame pousa, o chão escurece. Os gafanhotos se agarram a todas as superfícies. Latido, parede, pedra.
Eles mastigam até restar apenas pó, e então, quando tudo acaba, eles se mudam novamente. As fêmeas, carregadas de ovos, procuram solo úmido. Em leitos de rios secos e depressões rasas, elas cavam pequenos buracos com o abdômen, onde depositam grupos de ovos, 50, 100, às vezes mais. Uma única fêmea pode pôr milhares ao longo de sua vida. Eles tapam os buracos, pressionando a areia com força. Então, eleve-se novamente contra o vento. Sua tarefa está concluída. A maioria morrerá em poucos dias, com as asas despedaçadas e os corpos fracos demais para voar. Lá embaixo, a vida recomeça. Os ovos eclodem em ondas. Minúsculos gafanhotos sem asas, de um amarelo e preto brilhantes, emergem do solo, rastejando uns sobre os outros com uma fome insaciável. Eles se alimentam do que sobra. Quando o último vestígio de verde desaparece, eles marcham juntos pela areia, formando faixas que se movem como óleo escorrendo. Crescem rapidamente, trocando de pele 5 vezes, até que asas se formem e os elevem ao ar. O ciclo recomeça. Mas a história do enxame não é apenas uma história de conquistas intermináveis. É também uma questão de equilíbrio. Sua destruição gera renovação. Os dejetos que deixam para trás enriquecem o solo, preparando-o para a próxima chuva. Os animais que se alimentam deles ficam mais fortes. Até mesmo aqueles que sofrem com a sua chegada às vezes os colhem. São torrados, secos e moídos para fazer farinha. Em tempos de fome, eles se transformam em alimento. Quando os ventos mudam de direção e as chuvas diminuem, o que resta do enxame se dispersa pelos continentes. Alguns se aventuram no mar e desaparecem. Outros encontram novos desertos, novas terras, novas chuvas. Quando a manhã desponta sobre as dunas, o mundo silencia. Apenas algumas asas quebradas brilham na areia. Mas sob a superfície, nas cavidades úmidas onde outrora caiu a chuva, a vida renasce. Minúsculos ovos pulsam no calor, prontos para eclodir. Em breve, as chuvas retornarão. A terra escurecerá, as sementes despertarão e os gafanhotos voltarão a crescer. O ciclo continua, a vida continua, sem fim, entrelaçados. Entretanto, bem ao norte, a tundra se estende branca, intacto, um oceano congelado sob um céu pálido. O gelo brilha sob o sol da manhã, rachando sob o peso da neve. O vento assobia pelas cristas e vales, trazendo o aroma de rios distantes e o sal do mar. Aqui a vida golpeia a neve dura com seus cascos. Uma manada de caribus, Rangifer tarandus, surge no horizonte. Centenas, depois milhares. É um rio vivo de peles e chifres. Os machos lideram o caminho, seus chifres altos e ondulantes arrastando veludo a cada passo. As fêmeas e seus filhotes vêm atrás. Movimentação da fila. As orelhas giram, olhos alertas. Cada passo é uma negociação com o solo congelado. Fendas se escondem sob montes de neve. O gelo aguarda para se romper e sob a neve espreitam predadores, observando-e à espreita. Os lobos se movem nas sombras, silenciosos, determinados. A matilha não entra em pânico. Ele não pode. Isso não é uma escolha. É instinto. Os caribus se movem em linhas ininterruptas. Os bezerros cambaleiam em suas pernas finas, aprendendo o ritmo da caminhada a cada passo vacilante. As mães pastam enquanto caminham, arrancando líquen das rochas e musgo das pedras. O leite endurece no frio antes de fluir de seus corpos, minúsculas gotas cristalizando-se na água gelada. O jovem bufa e resfolega, derrubar, elevação, continuar. Eles atravessaram rios congelados enquanto o gelo estalava sob seus corpos. Milhares de cascos tocam a superfície. Alguns a atravessam. O frio os consome instantaneamente. Um bezerro desaparece sob o gelo. Um único respingo, então silêncio. Lobos circulam perto das margens, estalando as mandíbulas. Os caídos alimentam a terra, o rio, os necrófagos. Os corvos descem em bandos negros, puxando a pelagem congelada. Os lobos arrastam suas presas para tocas escondidas. Sob a neve, a terra absorve nutrientes, preparando-se para o degelo. A matilha enfrenta as nevascas sem hesitar. A neve corrói seus pelos, penetrando em seus olhos e narizes. Chifres e orelhas brilham com o gelo. Os capacetes transformam a neve em pó, abrindo caminho sobre montanhas e vales. Cada dia traz fome e cansaço. Os músculos doem, os pulmões ardem, mas a manada segue em frente em uníssono.
5.000 quilômetros se estendem à frente. Esta é a mais longa migração do norte. Os filhotes ficam mais fortes à medida que a jornada avança. Os lobos atacam novamente, um lampejo de dentes na neve. As mães os afugentam com chutes rápidos, suas poderosas patas dianteiras golpeando com precisão mortal. Os filhotes aprendem depressa. Um tropeço pode significar a morte, uma pausa pode significar a perda. A predação é constante, porém equilibrada. Ela garante que a força sobreviva e a resiliência prevaleça, e aqueles que caem não desaparecem completamente. Seus corpos alimentam os necrófagos, o solo e os líquens sob a neve congelada. A manada diminui o ritmo à medida que a tundra se eleva em direção aos passos de montanha. Nevascas se formam e neve e gelo descem em cascata pelas cristas. A visibilidade se reduz a apenas alguns metros. Os caribus se agrupam, com seus chifres entrelaçados e suas cabeças baixas para se protegerem do vento. As respirações formam nuvens, misturando-se, subindo e desaparecendo. Os lobos mantêm distância, conscientes da força da união. Cada indivíduo desempenha um papel: líder, seguidor, guardião e aprendiz. Os fracos demais são deixados para trás. As mudanças sazonais influenciam a migração. A primavera derrete o gelo dos rios e revela riachos repletos de vegetação nova. O verão traz os insetos, os líquenes amolecem e os bezerros ficam mais fortes. Os ventos de outono uivam, carregando o cheiro da geada, do gelo que logo chegará. O inverno leva o rebanho para o sul, através de planícies congeladas, sobre rios rachados pelo gelo, em direção a vales mais quentes. O custo da sobrevivência é enorme. Milhares de pessoas morrem todos os anos, debaixo do gelo, sob as presas, em meio a uma tempestade. No entanto, sem essas perdas, o ecossistema seria perturbado. Corvos, raposas e lobos dependem das carcaças caídas. Os corpos em decomposição enriquecem o solo. Os nutrientes que carregam alimentam musgos e líquens, que por sua vez alimentam insetos, pássaros e pequenos mamíferos. A manada chega às margens do rio com o volume de água aumentado pelo degelo da primavera. Os cascos agitam a água, transformando-a em espuma. Alguns atravessam com facilidade, outros com dificuldade. Um jovem touro escorrega e é arrastado pela correnteza. O instinto mantém a manada em movimento. As mães incentivam os bezerros a seguir em frente. Lobos espreitam, mas a marcha continua. Cada travessia é ao mesmo tempo um perigo e uma aventura. E além do rio, estende-se a promessa da relva, como um refúgio, da vida contínua. Enquanto a manada ascende, a aurora boreal dança sobre suas cabeças, faixas verdes e roxas contra um profundo céu azul índigo. A luz roça a neve, cintila entre os chifres, e ilumina fios de vapor que se elevam dos flancos. Nesse teatro gélido, a manada se move como um rio vivo. Vista de cima, a terra é um mosaico de migrações. Os rios brilham, as florestas estão brilhando, os desertos respiram, as baleias seguem as correntes. Os salmões nadam rio acima, os gnus atravessam as planícies com um estrondo. As borboletas monarca movem-se com o vento. E aqui, os caribus marcham por vastas extensões brancas. O Ártico está vivo. Todos os anos o padrão se repete. O instinto guia a sobrevivência. A morte alimenta a vida. Sobre o Ártico, os primeiros raios de sol tocam geleiras distantes. A manada desaparece numa névoa branca. Sua passagem é marcada apenas por pegadas e o leve farfalhar da neve. O gelo treme ao vento. Mais além, os continentes se transformam, os oceanos cintilam, as nuvens pulsam. Cada migração do menor inseto ao maior mamífero faz parte desta história. Toda jornada está ligada à mesma verdade. A resistência exige sacrifício. Uma andorinha do Ártico solitária surge, deslizando sem esforço nos ventos fortes. E assim, tudo recomeça. Sobrevivência é movimento. Sobreviver é sacrificar-se.